Opa, agora a gente tá ao vivo. Opa, Eduardo, ainda apareceu rápido aí? Vim mais rápido que um Porsche. É porque eu tô começando a jogar uma Mafia 3. Ah, o 3 eu zerei o 3 normal. Apesar que não sei se tem diferença, deve ser a diferença que deve ter as missões extras, né? Eu tô jogando um, começando um. Um eu não joguei não, né? Não, joguei um clássico, né? Mas esse aí não. Então. Tô começando a live agora. Nem fiz a apresentação ainda, mano. Eu até mandei aqui pelo chat que eu tô começando. Era pra ter começado 3, 3 e pouco, 4 e pouco. Ai, meu Deus do céu. Vamos ver se eu vou pelo menos, acho que eu vou até umas 6h30, só pra compensar, né? Pra eu tentar jogar pelo menos 2 horas do jogo. Agora sim, a gente pode começar, beleza, pessoal? Brawl Games, faz uma vídeo, livezinha, vídeo pra vocês, com Mafia. A gente vai jogar a segunda parte do Mafia 1 Definitive Edition, né? Tá bem diferente que o Mafia 1 clássico, né? Bem diferente também. Console é o que é dois consoles na frente, né? A quarta geração do PlayStation, né? Tipo, esse jogo, o outro foi sair na segunda, né? O Mafia bem quadradinho, é uma versão piorada, mas bem mais mal feita que GTA, viu? GTA é até bem feitinho na época. O Mafia 1, o normal já era meio estranho, né? Apesar que isso aí tá meio linear, né? Mas não tem as missões pra você fazer livremente, acho que igual os dois. Assim. Igual o outro, deixa eu deixar aqui, pronto, tá aqui a tela aqui. Deixa eu fazer aqui, que eu acho. Informação de transmissões carregadas, né? Mas é. Deixa eu ver se tá tudo certo, que eu não sei se eu concluí certo aqui já. Mafedite, tá tudo certinho. Compartilhei. É o 3, eu joguei, eu acho que eu peguei um pouco. Nem é pra pegar o 3, eu peguei assim, o cara falou, ah, é bom, não sei o que. Que eu queria mais o Hot Dogs 2 na época lá. Só que aí depois peguei o Hot Dogs, eu trabalhava e tinha dinheiro, mas aí eu acho que, sei lá, velho, e depois deu essa porra de graça lá, velho. Aí eu cedei a coisa, mas acho que eu tô com o CD dele, eu tô com o CD que tem um mapa até. Ou eu desfiz, eu não lembro, eu acho que eu não desfiz não. Mas eu tenho a capa que tem um mapa. Você quer que eu não consiga comer tudo? Deixa aí, depois eu pego. Não tem nojo, não. Eu vou fazer o macarrão pra nós. Peguei o Farquhar e não dá. Essa aí é a versão, como se fosse a continuação do 5 lá, mais ou menos. Esse aí, não sei se acho que não tem na PSN lá. Meu amigo, tô de dois amigos que coisou e rachou o negócio lá. É, eu quando falei com o país, quando eu tiver condição, depois eu racho, mas não encontro nada não. Ajuda a rachar eles, essa PSN Plus nova, né? Aí pegou a versão mais fodida, né? Aí cada um deu um tanto, né? Aí eu falei, mas pra frente, quando tiver renda, é uma coisa, eu dou um cenzinho pra ajudar também, aí cada um dá um pouquinho. Ah, deve ser um pouco melhor. Apesar que eu vi os Leninja jogar, sei lá, velho. Deve valer uns 50 conto, mas não sei não, velho. Não sei, vendo assim, ou jogar de graça. Tipo, jogar nas PS Plus, nas Game Pass, essas bodegas aí. Acho que até vale, véio, mas pra comprar assim, dependendo do preço, não sei, velho. Ah, sei lá, mano. Não, mas aí você tem que comprar pra ver. Pois é, né? Porque às vezes você pode estar pagando por um jogo que não vale esse preço aí. Porque aí hoje em dia, igual o Elden Ring, é bom, mas não vale 300 conto. Tipo, e se ele não vale, imagine o Sonic, aquele Sonic Origins vale 200 e pouco, não vale. Aí aquela porra daquele T-Coin, 350. Aí vem o COD novo, 330, mano. Ai, ai, nossa, isso que é a versão também. É a versão de PS4 e PS5. Legal, tem versão de PS5. Mas, pô, agora se você quer a versão de PS4, você tem que pagar 350. Vai tomar no cu, velho. 330, velho. Pô, você não é obrigado a pagar esse preço, não. Mas eu tô puto, velho. Ah, sei, pessoal, foda da DLC. Já saiu, já, mano. Eu vou ver que depois quanto tá na Steam. Se tiver 15 conto, eu pego. Porque eu dissolvo 15 conto, eu peguei o Tatá. Eu peguei o Tatá, não. Eu ganhei o Tatá, praticamente. Eu me deu umas que lá. Na minha Compose Gift Card pra mim lá. Aí peguei o Tatá. Que é a pegar uma versão mais barata, velho. Eu preferi a versão do PlayStation, mas tava muito mais caro. Então, ela foi lá e me arrumou a versão mais barata. Mas beleza, vamos jogar aqui, que senão eu não vou jogar nada, velho. Nossa, comecei a muito tarde, que eu sempre pauso 6 horas pra comer, fazer os reacts. Agora eu tô fazendo react, agora que eu tô com essas coisas, né? Acho que você já sabe, né? Que eu já tinha visto que eu já tinha começado esse negócio novo. Não mostrar isso, mais isso novamente. Não, do Mafia, o amigo meu colocou no negócio da PSN, só depois que eu zerar isso aí eu vou jogar o outro, velho. Não, mostrar mais, né? Não quero mostrar isso novamente, enche o saco. Não vai mexer mesmo. Tenho a construção do Alien 1.
Tava em Romans. Se há em Romans, não tô lembrando qual que jogo é esse não. Não vai ver. Que há em Romans é o que? A DLC? Ah não, velho, sério? Não, mas o que? Não, tá falando no Xbox, né? É, porque se for 20 no Xbox, na Steam começa a ser mais barato. Eu começar a ser mais barato. É que eu ia pegar o Shenmue, né? Mas não tá o Shenmue, a coletânea do 1 e do 2 lá na Steam. Mas, puta, mano. A SEGA aumentou todos os jogos dela lá, velho. Os jogos, esse jogo era 50, 60, por isso normal. Agora tá 110, véio. A promoção tá 27. Ah, vai se ferrar, tá mais caro que da PSN, né? PSN é o que vende mais caro. Não, a Nintendo vende mais caro. Mas, tipo, assim, das empresas que é mais... Sem ser Nintendo, que Nintendo pra mim não conta, né? Que, né, aqueles preços abusivos lá não conta. Mas, assim, das três, assim, Xbox, PlayStation e Steam, a Sony é o que vende mais caro as coisas, velho. E tá, agora eu não sei se aumentou lá também, tem que ver depois. Eu ia pegar, tá, acho que ia tá, e daí ia pra pegar os três com 100, quando ia dar pra pegar os três Shimu, mas como eu já tinha dado, eu falei, ah, deu na época, não vou precisar comprar esse aí. Aí na Steam talvez eu pegue mais barato, ou se não, baixo daquele jeito mesmo, foda-se. Mas aí vou pegar o Yakuza, vou ter todos os Yakuza do PlayStation, mas que aí vai ter a coleção toda. Uma na PSN. O 2 eu comprei, paguei 30 conto, eu consegui arrumar consegui comprar o cartão de 30 conto lá na Kabum, lá na Kabum e na Americanas. Eu comprei na Kabum que eu acho que é mais, um pouco mais confiável, apesar que pra minha irmã não é mais não, porque se fizer um roubo com a Makita lá, velho, nossa, velho. Minha irmã não comprava nunca mais lá naquela porra. Aí eu também tomei assim com ela, por causa da Kabum com isso, velho. Quando eu comprei meu cartão, tava de bota. Aí o cartão de 30 fui lá, peguei a conta que tava 25 na promoção, que até o Aisson falou, tá na promoção. Aí eu falei, ah, não tem agora. Depois eu falei, ah, vou ver se eu arrumo um cartão de 30. Fui nas lojas, não tem. Aí fui ver o cartão digital, aí tem lá. Eu coloquei lá, depositar, fui lá, resgatei pela... Acho que é pela aquela Hyper Games lá, que é da Level Up, aquele negócio, acho que ia lá, você cadastrava o negócio lá, ia por lá, eu ia lá, peguei a Key, fui lá, coloquei, veio os 30 reais, fui lá e comprei o Yakuza 2, que o homem, que eu tô jogando, né, de domingo. E aí eu tinha comprado a versão, que foi um dos últimos jogos que eu comprei mesmo com o meu dinheiro, os últimos jogos. Foi esse Yakuza, foi o último jogo, o penúltimo foi esse, o Yakuza que veio 3, o 4 e o 5 Remaster. Tava com barato, sem contar, acho que tava barato, saiu barato, até que tava com preço bom. Tinha outra coleção clássica, mas tipo, já tinha um na PSN e já tinha comprado o 0, não ia comprar aquele lá só por causa do 2 que eu amo. Aí fui lá, o 2 que eu amo tava mais barato, peguei. Aí ficou, eu tenho 6 físicos, então tem praticamente a coleção toda do Yakuza, que eu gosto. Aí o que eu do Shimu também, mas não vai ser. Não tenho... Ah, pra fazer mais coisa. Ih, será que essa DLC não tá muito boa? Eu acho que fizer vídeo eu não vou ver os vídeos do pessoal coisa. Não, que eu quero tomar spoiler, eu quero depois jogar. Se tiver encontro, depois eu olho, mano. A minha lembra, depois eu olho quando eu estiver fazendo os react lá, os vídeos que eu assisto lá, né? Aí eu olho. Olho lá, aí eu pra ver quanto que tá na Steam, velho. É, mas depois mesmo vamos jogar aqui. Jogar. Já vou numa coisa aqui. Deixa eu colocar aqui que eu acabei. Aí eu vou ver lá se. A Gamescore. Ah, é que é diferente, né? Lá deve ter no PS, deve ter platina. Não, tem a platina do jogo normal, mas deve ser 100%, né? Que só ser 100% as DLC. O Ghost of Tsushima foi assim. Que eu platinei o Ghost of Tsushima, não sei se você viu. Platinei a última vez que eu. Não, eu platinei. Na penúltima vez que eu zerei o final de toda a campanha normal lá do jogo, aí teve uma outra. É que eu fui numa IA que não era pra ir agora, fui só pra pegar um bagulho do cavalo lá, né? Aí eu tive que jogar um tempinho ela pra poder voltar de novo pra eu continuar onde eu parei. Que eu tomei até spoiler da eu fui jogar. Eu entrei na DLC antes de terminar o jogo e tomei spoiler do jogo normal. Apesar que eu ia saber o que ia acontecer, já tá na cara que ia acontecer aqui o que falou, mas não, eu fiquei, né? É, eu sei que isso ia acontecer, né? Mas não sei como. Dá um empenho e não falo como, né? Aí, nossa, velho. Por isso é que negócio. Tirar uma expansão de jogo, joga o jogo primeiro, não joga a expansão. A expansão vai te dar spoiler do jogo principal. Nossa, puta que pariu. Fiquei puto. Não, fiquei puto. Fiquei meio...
Porque eu quis pegar o cavalo lá, o bagulho do cavalo lá, me fudi. Aí eu coisei, aí eu ia fazer, eu só que eu não fiz 100% no negócio das missões, porque teve uma missão lá que eu fui, que você tinha que fazer o jogo do Legends, aqui não tem aquele Ghost of Tsushima Legends, aquele, que é a versão como se fosse multiplayer pra você jogar junto com amigos, essas coisas, dá pra jogar só também a história normal, mas você tem que upar o nível lá pra poder fazer, é tipo um negócio tipo de Destiny, você tem que fazer uns negócios, uns contos lá, mas é, como que chama aquele bug que tem no Destiny, eu esqueci. Quer fazer excursão, percurso, não é excursão, não é excursão, alguma coisa assim de excursão, mas tem outro nome, eu acho que não é percussão, é um negócio, é um tipo de excursão, alguma coisa lá, com o pessoal lá que você faz, que faz uma missão bem difícil lá, tal, tem bicho que dá muito item bom lá, mas é muito difícil, você pode morrer, se ferrar, essas coisas aí tem lá no, naquele jogo. É que o personagem carismático. Não é que o personagem mais carismático é o vilão do que o herói? Ah, às vezes eu até gosto, velho. Igual no Star Wars, os personagens, os vilões são mais da hora que os heróis. É isso porque que hoje em dia tá assim, né? Antigamente, sim, o vilão era tudo esquachado, mas aí no tempo. Uns tempos lá pros anos 90, ano 90, 90 e pouco, aí os caras começaram a dar mais coisa pros vilão. Aí hoje em dia os vilão são mais amados que os heróis. E tem muito herói podre do cara mesmo. Nossa, os heróis bem sem graça, sem carisma, chato. Aí o vilão, você vai ver o vilão todo carismático e as coisas, o pessoal vai gostar mais. Né? Pra mim tanto faz, né? Assim, pra mim o essencial é ter os dois carismáticos, o herói e o vilão. Pra ter aquele negócio lá que aí o negócio não vai flopar. Porque teve coisa que só não flopou por causa que o vilão salvou o seriado, o desenho, o anime, essas coisas. Que nem nada. Não sei, depois coisar. O que não teve carisma falando isso foi do Street of Rage. Meu pai do céu, os últimos chefes do Street of Rage, mano. Nossa. Você jogou o 4? Nossa senhora. Do Tartaruga também é da hora, mas. É muito fácil, no começo eu tava meio assim, joguei até o fim. Esse é o último chefe, puta merda. Eu teve um cara que reclamou lá, um cara que eu comprei o Flash, que é o amigo do irmão do Vício lá. Aí eu coisei, eu fiquei assim, pior que é mesmo, que ele falou assim, nossa, é muito... o vilão tá da hora, tá bonito, tá tipo, design assim, tá da hora, só que a jogabilidade dele tá meio... Mano... aqueles NPC burro, aqueles NPC que é burro, né? Aqueles jogos que tem a dificuldade muito fácil. Mas e é um jogo, não é? Eu acho que é um jogo que. Você provavelmente, se tiver Game Pass, você jogou aí de graça o Tataruga Ninja novo, mano. Se for, joga. Eu acho que deve ter na Game Pass de lá que. Eles deu na Game Pass, né? Entre as formas, na Sony não deu. E na Steam, né? Daquele jeito, tem compra, quer compra. Cuphead, mas esse... nem fudendo. Eu joguei Cuphead, o pessoal falou, ai, Cuphead, pô, difícil, sei o quê. Falei, eu não achei tanto, não. Tem uns mais difíceis, sim. Chato, bacana, assim, mas... O que foi difícil no último chefe, igual quando eu passei o último chefe da campeã normal lá. Acho que foi... Eu tive que até fechar abrir o jogo. É que eu tava jogando o chefe, começou a cair o FPS, o jogo começou a ficar lagando, travando, aí, mano, não tinha como, um monte de coisa na tela, o jogo travando, fui lá e perdi, aí eu tive que fechar e abrir o jogo de novo, aí fui jogar, joguei de boa, consegui matar o chefe de boa. É chato, é difícil, o jogo não é fácil, mas, tipo, mais difícil que o Sekiro, é difícil, eu acho que não. Apesar que eu não joguei Sekiro, então posso falar. Todo mundo tá falando que Sekiro é difícil. É o like sou mais difícil, mas eu não joguei, então posso falar. A gente jogou Bloodborne. Difícil, mas também não é as coisas de difícil Bloodborne. E aquele tipo de jogo é difícil mesmo. Tipo, o pessoal é tipo... Dark Soul, esquece. Steel Soul vai ser difícil. Vai ser difícil, sempre vai ser difícil. E é essa a graça dele. Aí o pessoal quer que coloque o modo fácil no Dark Soul. Aí é foda, velho. Não, esse é o tipo de jogo que tem que ser difícil mesmo, foda-se. É coisa de cara, eu já li, né? Que eu li na última, no último vídeo, eu fiquei pra conversar com, pra ter umas conversas com ele. Eu quero jogar sinuca, me dá um taco.
Não vai ter, não vai ter sinuca. Peraí, deixa eu ver se dá pra aumentar o tamanho dessa legenda. Pra mim tá muito pequena, velho. Modo NOR, não. É, deixa desligado, eu sei que modo que é esse aqui. Vai ficar tudo preto e branco, não, não. Eu quero jogar corrido, pô. Deixa eu ver. Legendas. Ligado, ligado, né? Porque só eu coloquei em inglês. E eu não ia colocar, eu podia colocar legenda em espanhol, mas ah, é. Dublado em espanhol, mas ah, não. É horrível, velho. Não dá, velho. Antigamente eu gostava que pra entender o jogo, mas hoje em dia tem legenda em português, já tá bom. Eu preciso ouvir em inglês mesmo. Não, espanhol também, não. Não tem a legenda maior. Tá tentando ver aqui se tem uma legenda pra ficar maior, que eu acho que você tá um pouco pequena, velho. Deixa pra não tem, não. Ah, yeah. Eu tenho que ficar olhando meio pra frente aqui, que eu não tô chegando tão bem igual antigamente. Essa, eu não vou falar pro pessoal que dá, porque tem pessoal que ainda não jogou o clássico, mas eu sei que esse Sanfã faz, mas não vou falar, velho. Deve ser a mesma história, só vai mudar o... graficamente, talvez algumas coisinhas mudam, não sei, né? De repente eles mudou o final, véio, mas eu não acho que não, velho. Apesar que tem... Apesar que o final já sei, né? No 2 também mostra mais ou menos o final desse aqui, né? No... Tommy Angelo. Eu até coloquei Tommy Angelo de taxista mafioso. Agora vamos ver o que vai acontecer na live pra eu ver que nome que eu vou colocar no YouTube quando for lá. Que eu tô fazendo isso agora. Eu coloco, aí depois do que aconteceu, eu coloco também, acrescento. Aí não vai ser tipo aqui nome só, cara. Ah, eu vi. Cadê sua filha? Tava no balcão e ela sumiu depois que eu dei o Oi-Oi. Eu já vi o comentário, deixa eu ver o que os caras querem aqui. Bom, aí falou, Bonacera, velho. Ah, não falou dessa vez, aí falou da outra vez. Ah, deixa eu ver o que você comentou aqui. É que eu não tô conseguindo chegar de lá. Eita porra! Sério, deixa eu ver. Você vai. Ah, esse aqui eu. Ah, o que. Não, o que eu. Não, ah, tá, nada. A dificuldade eu já falei até, né? Eu acho que não, esse aqui eu não. O corpo não é mais difícil que esse aqui. Esse aqui deve ser uma desgrama. Eu vi o pessoal falar que tem gente que até desistiu por causa de um chefe lá, velho. O Velbrão mesmo que eu acompanhei um pouquinho, o cara da mariposa, não sei das contas, ela desistiu. Eu vi mais ou menos assim, eu não fiquei prestando atenção porque não quero spoiler também. É um jogo que eu quero jogar. Eu espero que venha a peça PSN. Se for pro Gustavo, a Coca, eu quero jogar essa porra, velho. Ixi, mas eu vou ficar. Eu sou muito viciado nesse jogo. Ah, tá, o Cuphead, né? Eita, 24 vezes. Apesiar que eu acho que eu zerei uma e a zerar no mais difícil, depois eu comecei a não ter tempo. É que eu não tenho tempo pra zerar um monte de vezes, então eu tenho que zerar uma e... é raramente que algum jogo que eu zero de novo, tipo, igual algum jogo que eu zerei sem como eu não fazer a live, agora que eu tô fazendo live, talvez eu possa zerar de novo, igual um monte de jogo de emulador, que teve jogo que eu já zerei mais de 500 vezes, eu acho, não, 500 vezes não, acho que umas 100 vezes, teve algum jogo que eu zerei 100 vezes, acho que foi Switch of Rage, velho. Ou não, acho que não, mil vezes não, mas 100 vezes acho que foi, velho. Não sei, sei que zerei muitas vezes aí, né? Mas espero que entenda a minha trajetória, porque foi meu primeiro Xbox. Ah, tá, o primeiro jogo do Xbox Cuphead, ah, legal. Eu peguei do PC, que eu vi que tava um preço barato, foi aí comprei, velho, na época. Eu falei, não bati pra frente, mas como eu tenho PC, esse jogo acho que ele pega... Ele não pegou, meu PC é antigo ainda, ele não pegava as coisas, mas ele pegava rodado, só que às vezes dava uns gargalos, mas hoje em dia, se eu baixar ele pegar, ele é um jogo que eu vou trazer, acho que em live, mas depois mais pra frente também. Só que aí eu vou ver se eu vou trazer durante os jogos de emulação que eu trago, que ele pra mim é como se fosse um clássico, ele tem bem no estilo clássico, ou se eu vou trazer ele... Assim, normal, assim, igual eu trago os jogos do PlayStation. Ou eu vou trazer ele nos jogos de segunda e terça noite que eu trago o jogo de PC. Eu tô jogando o Zombie lá, o jogo do Zombie World War Z lá. Tá bem divertido. Tô jogando ele solo. Nossa, bagulho. Bagulho é pra você. Ah, desce! Tipo, Left 4 Dead, não ia ser tão difícil não. Ah, o caralho que não é, velho. Os bots é burro pra caralho, mano. Pensa nos bots burro, é o do Left 4 Dead. Mano, os bots deixando o bicho me bater lá, me socar no chão lá, aquele um grandão que tem lá, que é o Charge de lá, chama Bull.
Nossa, eu odeio aquele bicho. Ele te pega e fica me batendo. Aí, em vez do bot dar corpo a corpo que matei mais fácil pra ele soltar, os bots ficam atirando e aí continuando. Mas os bots ainda tem que atirar nas costas. Ele tem uma abertura nas costas, se você atirar é tipo ponto fraco. Não, os bots atirando, coisando, batendo. Depois que o bot foi lá e deu soco nele. O bicho, eu tava com a vida cheia. O bicho me deixou com quase morrendo. Que puto? Tá, é assim mesmo. A mesma coisa, né? É o Cuphead. Não é o que eu sou melhor que do que ninguém. É porque tinha esse jogo pra jogar. Não, tá. Não, tipo, é assim, tipo, igual eu mesmo jogo do Sonic, já os já fez, tipo, eu fiquei bom pra caralho porque eu fiquei jogando. Aí eu saio, você pega os macetes, igual Cuphead, você jogou. Você pegou todos os macetes. Certeza que, tipo, você acha que você pode. Você já tá no nível de passar o Cuphead sem tomar um hit, velho. E o pessoal gosta de ver isso, velho. Tipo, eu não vou fazer porque esquece. Eu não vou ficar, tipo, tomando hit, vou botar de novo. Ah, não dá. Tem gente que faz isso no Resident Evil, meu pai do céu. Tem gente que faz isso no Dark Souls, não tomou um hit em todo. Jogou todos os estilos Souls, todos os jogos da Steel Souls, não tomou um hit. Só não sei se esse aqui eu tava lá, mas eu acho que todos os da PlayStation, Bloodborne, né? Teve um cara. Esse aí tomasse um hit ou morresse, eu não sei se ia morrer ou tomasse hit. Ele voltava todos os jogos de novo, desde o primeiro. Aí jogava primeiro Dark Souls, Demon Souls, depois Dark Souls 1, 2, 3, Bloodborne. Nossa, mano, meu pai, meu Deus, tem maluco pra tudo, velho. Eu não sou maluco desse jeito, não, velho. Aí eu tenho mais que jogar, que eu jogo outras coisas, velho. Tipo, eu não gosto de jogar o meu jogo um monte de vezes, não. Na época que eu não tinha condição, infelizmente é assim mesmo. Tipo, eu tinha época que só tinha Mega Drive e ficava jogando Sonic o dia inteiro. O Sonic 2 mesmo, tem uma vez que eu joguei tanto Sonic 2 que eu já não aguento mais jogar com a porra. Mas eu vou trazer em live. Só que é o Sonic que dos caras que eu menos gosto, é ele e o 3D Blast. E os pinball eu odeio, então pra mim não entra nisso. Só que tinha aquele negócio, se você só tem ele, você joga, mas só que, tipo, assim, se você. Aí, tipo, hoje em dia. Tem a PSN que eu compartilho conta com o pessoal, tem alguns joguinhos que eu coisei, tem alguns joguinhos que eu tive condição, dava graças a Deus eu tive condição, hoje em dia eu não tenho não. Tipo, eu quero jogar Elden Ring, não dá, não tô passando vontade, quero jogar esse COD novo, se um amigo meu não comprar, a gente tiver como comprar, então eu vou passar vontade. Tipo, sei que eu tô passando vontade. Essa DLC do Cuphead, se ela não for barata, eu vou passar vontade. Mas é isso, velho, tipo, vai passar vontade, infelizmente, você vai passar vontade no negócio, aí você só tem uma coisa pra jogar, tem que jogar aquilo lá mesmo, infelizmente. Só que se você tem como jogar outras coisas, joga outras coisas, tipo, você se divertir bastante. Vou apertar pausa aqui, pedindo. Tô animado pela DLC, mas já saiu? Eu sei lá, se tiver um preço bom, aqui vai ter a canequinha, se não tiver um outro jogo aqui, eu quero mais um jogo inteiro, né, que a DLC, eu não sei se, eu primeiro tenho que ver essa análise dessa DLC pra ver se a DLC tiver a mesma quantidade de fase que tem o primeiro jogo, for praticamente um jogo como se fosse um Cuphead 2, aí vale a pena pegar, mas se ele só tiver, umas 3 fases a mais e for um tal preço, eu acho que não sei se vale não. Daí vou esperar um pouco, velho. Pra ficar mais barato ainda, né? Jogo bom. Já saiu, né? Não é que você falou que eu tô animado pra DLC, eu pensei que ainda ia sair. Porque eu vi hoje o pessoal falando DLC do Cuphead, ele já saiu, não ia sair não sei quando. Sei lá, esse jogo. Deixa eu tomar minha coquinha, minha Pepsi aqui. Aí minha mãe me deu um pouquinho aqui. A minha mãe conseguiu tomar tudo, ela falou, toma esse pouquinho aqui, eu não consigo tomar tudo. Gostoso, sei lá, acho que eu gostei um pouco mais da normal. Eu não sei, velho, tô em dúvida, que a Twitch já foi melhor, ela é um pouco melhor, ela tá gostosinha, mas ela já foi melhor. Acho que eu vou jogar aqui um pouquinho aqui, senão... vai coisar, o pessoal do YouTube vai ficar bravo. vamos falar com... Hey, Tititami. O Gaguinho Ralph, o caso aí pra cá, é outro carinha, pau aí. Deixa o Morel acabar com. Não, sir. Quero send him uma mensagem. So, tonight. Ele leva até o carro e vai fazer outra. Vai fazer outra coisa. Aí você destranca a porta. Lucas Betone leva o carro e vai. Vai saber fazer o ajuste. Da manhã, mamãe, interessante. Mano, eu tô achando aqui, se for o que eu tô pensando, mano, acho que vai dar uma merda, acho que vou matar os pilotos. Eu não lembro se no caso que é assim, vamos ver se vai mudar. Eu lembro que aconteceu uma merda com os pilotos, velho, mas não sei o que. Ou é em outro jogo? Não vamos deixar no ar, velho, melhor não saber.
subir por enquanto. Porque eu joguei o casco, só que eu não lembro do casco, muita coisa eu não lembro. Eu joguei faz anos, mano, PS2. Coitado do cara, só que o cara gago, os caras ficam me zoando ele. É, se fosse hoje em dia, você está ferrado, né? Pode zoar. Opa! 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 Ué, eu tenho esse carro, será que... Opa! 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 Eu vi... Opa! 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 Que carro que acha que eu vou jogar, né? Ah, tem esse aqui também, experimentei, mas pau no cu desse carro. Meu Deus, que carro bosta. Não é com a cor original. Bah, meu Deus, o analógico tá muito legal. É preto e marrom clássico. Beleza, preto e marrom clássico. Vamos ver se esse aqui. Ah, beleza, volta pra cor original quando você toca. Para o controle do caramba, velho. Meu Deus, o controle não tá muito legal, velho. Eu tô dando um toque e tá dando dois. Ele acho que tá com drift. Eu não vou perder o carro não, se escolher, né? Porque eu quero que eu adivinhe o que eu vou escolher. Essa bostinha aqui não vai ser. Eita porra, que isso, velho? Deu um brilho bizarro atrás, velho. Ah, cor interna, cor externa. Ah, é roxo, cor do canal, ó. Ah, mas não combinou com o carro não, velho. Apesar que essa cor também... Ah, vai tomando, colocar o meu roxo mesmo. Essa cor também é um bege, me fez um gosto de bege. Essa é roxa? Esse aqui que é roxo, né? É roxo meia-noite. É esse mesmo. Mamãe do céu, velho. Vou ficar cego com essa porra. Tem 6 ou 7 fases, é. Quantas fases tinha o original, velho? Tem que ver lá, não lembro. É que eu não sei se meu save... Nossa, eu não sei se meu save vai estar, né? Que meu save tá no outro PC, né? Agora eu não sei se meu save vai estar, que eu coisei, que eu tava, tinha pegado um monte de armas, coisas. É que eu não sei se a Steam, ela te deixa o negócio do save. É que tinha ele, o Dust, eu tava longe, tem um jogo chamado Dust, que é meio Metroidvania. Eu tava meio longe, o Dead Games também eu tava meio longe. Não, meio longe não, tá tão assim. Mas eu tinha jogado um tanto que eu tinha pegado também, mas não pegado no PC direito, nem esse PC pega, né? Aí eu tenho que ver, senão eu vou ter que fazer tudo. Nossa, fazer tudo de novo. Aí eu tinha pegado todas as armas, velho. Eu tinha pegado todas as armas, todos os bagulhos de sangue. Ai, porque tem um chefe lá, mano. Se você não tiver com a barra certa, mano, nossa, é um sofrimento pra fazer, velho. Pelo menos o clássico que eu lembro. Onde eu tenho que ir? Ali. Aí a música aqui tem que tomar cuidado, tem umas músicas da direita atual mesmo, essas músicas antigas. Mas não vou desligar o rádio não. É porque eu vou colocar o quê? Aqui eu não tenho playlist de música meio clássica, velho, pra combinar com o jogo. Ah, agora sim, ó. Olha esse carro, ó. Caralho, velho. Olha a diferença se você encontrar aqui esse carro mais antigo. O bagulho é lento, esse carro aqui rápido pra caralho, velho. Eu não sei, eu tô achando estranho, mas... Tipo, esse carro não seria do Mafia... Do, esse carro não é do Mafia 3, mano? Esse carro é do Mafia 3, velho. Esse carro não é do... Não, esse carro é do... Mano, esse carro não é da... Ai, mano, puta. Ai, eu devia ter pegado outro carro, meu mano. Mano, esse carro não é dessa época. Esse carro é dos anos 70. A época que tá nos anos 30, nossa. Agora que eu vi, foi... Eu falei, cara, por que tem esse carro? Rabo o carro, rabo. Tinha o carro dessa época, não, velho. Mano, eu tô com um carro que não é nem da época, mano. Eu acho que ele ia ter pegado aqui outro carrinho mesmo, mas depois... Ah, é, agora que eu tô vendo. Ah, esse carro é do protagonista do 3. Eu sei que carro que é esse. Ele é um tipo um Corvette, velho. Ai, meu Deus do céu. Caralho, mano, agora que eu tô percebendo, eu falei... Eu não sei... Mano... O carro é do ano 70... O carro é de 1960, 70 esse carro. Não é de 1930. Caralho, tô com o carro do futuro, vindo do futuro, pra avisar que esse, assim vai ser os carros daqui 30 anos. Nossa, que merda, velho.
Ah, mano, não vai perder a imersão. Depois eu vou pegar outro carrinho que é mais rápido, só que é um antiguinho mesmo. É aqui agora que eu vi, eu tô percebendo, velho. Ah, foi, ô, vou jogar com esse carro, mas aí esse carro não é dessa época, velho. É injusto jogar com esse carro, velho. Caralho, velho, esse carro colocou, eu não percebi, eu tô percebendo agora. Depois que eu vi, esse carro eu conheço. We can take your car to the garage. Place is empty. Any friend of Ralphie's a friend of mine. I mean, if you got the money, sure. Ah, é o vigia que falou, né? Ah, é o vigia que falou. Tinha mais. Ah, tinha mais de 50 chefes. Ah, sim. Ah, tem mais 50 chefes. Eu acho que vale a pena, então. É do Afratede. É do Lincoln. É isso que eu coisei. Eu pensei com esse carro, velho. Esse. Ai. Não, no outro esse não deve ser o carro mais apelão, não, mano. Mas nesse aqui eu acho que é porque. Nossa, mano. Ai. Se eu tivesse percebido, eu tinha pegado outro carro mesmo. Não, eu sei que os outros carros mais esse carro mais rato, mas tipo, a imersão, velho. Tipo, Mafia 1 tinha uns carrinhos mais assim, o 2 já tinha uns carrinhos mais ou menos. Aí o 3 já é 1960, já tava começando a Chevrolet, as empresas japonesas fazer aqueles carros parrudão lá já, né? Aí 70, 80 também, aí 90 já começou os carros fudidos. Aí 2000, aí é os carros de hoje em dia, tudo fudidão, cheio de coisa. Aí depois começou os carros elétricos. Vamos ver, né? As empresas de gasolina que não vai gostar, não tá gostando dos carros elétricos. Meu Deus, o carro aí, mano, o carro aí até de ficar dando uns tremelique, velho, que o carro, as pistas não foi feito pra esse tipo de carro. Ah, se tiver na corrida, eu não acho que não vou com ele não, é muito roubado. Ou eu vou com ele, foda-se. Não, eu vou com o outro mesmo, só pra coisa, velho. Não posso jogar com carro. Eu acho que. Será que é por causa que é a versão definitiva? Por isso que é essa versão que deu na PS. Nessa PSN Plus nova, igual eu falei que dois amigos meus estão rachando, aí eu compartilho conta com eles, então eu consigo jogar. Aí eu falei, mas pra frente quando tiver também, eu também vou ajudar também. Por enquanto não dá, né? Mas depois. Ah, dá um 100zinho, 100 e pouco, a gente vê. Pelo menos que eu não vou ter, depois tem que ver papá como pra passar pix depois, mas é por enquanto não, porque só quando eu tiver renda, foi quando eu tiver trabalhando alguma coisa que eu não sei se vai demorar um pouco, porque eu tô meio sem condição de trabalhar por causa de uns problemas que eu tô de saúde, então meio complicado. Tem que ver umas outras coisas pra eu tentar uma aposentadoria, alguma coisa, porque tá meio triste, velho. Tô conseguindo fazer umas coisas, tem coisa básica que eu não tô conseguindo fazer direito, velho. Quanto eu imagino, então. Porque a minha situação da minha coluna tá muito feia, velho. Às vezes parece que eu tô reto, mas eu tô todo torto, velho. Mas não tem o que fazer. Beleza, vamos lá, né? Vamos falar do jogo mais. Aí, ó, roxo meia nota. Ah, não, mas esse aqui tá parecendo mais o roxo do colono, velho. Pô. Eu vou fazer sujinha nos carros aí, ó. Já tô com a coluna. Mas o jogo tá bonito, esse Mafia 1 aqui, hein? O definitivo, hein? Será que o 2 tá bonito assim? O 3, quer dizer, só que dos 3, velho, o 3 assim é o mais, é que o 3 é meio gangues, assim, não é tanto máfia, né, apesar que é, né. Acho que vou ver até o outro carro mais rápido que esse carro aqui que é de corrida. Ah, é, pera aí, primeiro vamos ver o negócio, né. Vamos em volta pra ver se tem um colecionável, né? Porque sempre vai ter. Até uma marreta. Eita, dá uma marretada na cabeça do cara. Então, se o cara me ajudou. Cadê? É preciso. Para de fazer isso, boneca. Não precisa se esconder, não, cara. Pra ver se tem. Deixa eu ver se tem algum. Sério? Não tem nenhum colecionável aqui? Aqui podia ter cara de ter um colecionável. Vou apertar aqui, vai aqui, pegar um. Depois eu penso se eu vou procurar os colecionáveis do mapa ou não, pra platinar. Não sei se eu vou platinar esse jogo. O Sekiro não. O Ghost of Tsushima eu platinei, que foi platinando quase tudo quando tava quase ano. Eu falei, ah, vamos platinar já, vou botar isso aqui, vamos lá. Vai, platinei. Eu não lembro se eu fiz o final pro meu ou platinei pro meu antes de fazer o final, não lembro. Não, acho que não, acho que eu tive que fazer umas coisas que não deu pra fazer. Eu vi o final, vi os dois final, né, platinei o Ghost of Tsushima tem dois finais. Daqui a pouco ele vai pros PC, velho. Pra quem tem como pegar o console, que é meio caro e tal. PC dá pra você pegar jogar depois, né? O problema é ter um PC bom, né? Pra rodar, né? Também tem isso. Eu mesmo tô com esse problema. Meu PC, ele roda o World War Z lá, mas ele não roda aquelas coisas. Tem que deixar no baixo, velho. Porque senão ele engasga, velho.
Sendo que a placa de vídeo integrada com o processador é correspondente a uma 1600, então devia pegar direito, não sei porque não tá pegando. Acho que deve, sei lá, acho que é. Não sei, velho. Ou eu tô com medo de forçar ele e coisa. Eu sei que jogo indie pega de boa. Emulação, ó. Ó. Um trinque, velho. Tudo de má, bom, velho. Mas vamos lá. Ai, tem tempo, que legal, velho. Já vi que esse carro é rápido também. Eu acho que o outro é mais rápido, mano. E esse carro de corrida, velho. Ainda bem que eu vou ir na oficina, né? Ah, essa é a vida do carro. Não, a vida do carro não. É minha vida também, velho. Quando essa vida é do meu boneco, velho. Meu Deus, cara, esse carro não vira, velho. Meu Deus. Ah, não precisa me levar no mecânico pra desabotar o carro. O carro é uma merda, não vira, velho. E esse carro é um carro de corrida. Ah, apesar que ele é um de corrida, né? Ele não. Ele foi feito mais andar em reta. Meu Deus do céu. Ai, ele não vira. Caralho, que carro horrível, velho. Meu Deus, imagina uma coisa com um monte de virada, velho. A musiquinha. No carro, esse carro parece um console, velho. É um carro pinto. Pinto! Papai, cadê meu pinto? Tá no carro. Ó, tá bonito o jogo, hein, ó. Nossa senhora. É da hora, eu acho da hora esse tempo também de meio de gangster também, é da hora o cenário. E aí, de noite ainda mais. Como assim, velho? Por isso a vê, velho. Ai, fodeu. Ah, vai tomar no cu, puta que pariu, velho. Ah, que legal, velho. Musiquinha bem de gangster mesmo essa aí. Falta um minuto e pouco, né? É tempo isso ali, deixa eu fazer um. Meu Deus, que carro, mano. Esse carro. Tá fumaçando preto, velho. Mas eu bati duas vezes só, cara. Já, cara. Esses carros de corrida não. Nossa senhora, velho. E a frente do carro, velho. Tortinho, tortinho. Igual meu bingolim. Que horror. Ah, eu lembro desse lugar. Quando eu joguei, eu tinha que levar o carro numa coisa dessa. Mas eu lembro que era na frente, velho. É, deixa eu arrumar a cola. Sammy Angelo. Lucas Patoni. Lucas Patoni. Ah, vou fazer missão pra esse cara. Thing of beauty. We don't have much time. Hey, I'm a fast worker. Sit tight. Hello, you. Ele vai desabotar, o carro vai explodir, velho. Eu não lembro da corrida, eu não lembro dos bonecos. Sei que, nossa, sei que o jogo tá bonito, velho. Pelo menos a Tio que fez um negócio bom trabalho, mas o preço que eles vendem os jogos também. Apesar que esse jogo um cento e pouco até que vale a pena se fosse o preço normal dele. Apesar que menos de 100 seria melhor ainda. She's gonna misbehave. Hey, tell Mr. Salier, I'm always available for this kind of work. I do stuff for a lot of people. But I always know where I stand with you guys. Hot cars. Getaways. Anything for the right price. Let's just hope Celieri's guy wins tomorrow. For all our sakes. Okay. Drive careful. Pra uma casa de fuga. Ah, agora a gente tem que devolver o carro. Ah, falta. Não, vai ter outro tempo, né? Ah. Eita, não pode acelerar demais, hein? Ah, que legal. Não posso acelerar demais, senão o carro vai. Senão o carro vai explodir. Eu vou ver o que acontece, mas vou ver porra nenhuma. Não posso bater agora. Ah, mas não posso chegar. Tem mesmo tempo, mas não posso chegar tanto, velho. Poder eu posso, mas.
Meu Deus, será que vai dar tempo, velho? Porque esse carro não é muito legal de coisa. Ai, meu Deus do céu, quase que eu atropelei uma velha. Ou a moça, né? Não dá pra ver. Que é pior que as moças, tudo que tem roupa de meio de velha, então dá pra saber quem é velha e quem não é velha. As roupas feias pra caralho, né? Pra o pessoal vestir, ainda bem que hoje em dia o pessoal pode vestir com as roupas mais modernas, né? As moças tinham que usar essas roupas feias, mano. Os caras ficam com esses ternão lá bonitos, ternos bem chamados, mas tinha que usar essas roupas feias. Ainda bem que agora o pessoal pode usar as coisas. É, tinha um tempo que é meio coisa, né? Apesar que hoje em dia tá muito esse negócio de tempo. Esse tempo é um machismo da desgrama, velho. Hoje em dia já tem pra cair, mas não imagina aquela época, velho. Tem coisa da época de antigamente que o pessoal não tem saudade mesmo, não, velho. Tem coisas que é bacana, mas tem coisa ruim, né, igual. Filha da puta! Ah, não pode ficar de corrida. Ai, vai tomar no cu, velho. Ah, legal. Mano, tem 1:20 e pouco, velho. Puta que pariu. Oh, caramba, acho que não vai dar tempo não, velho. Esse carro tá uma merda, ele não tá acelerando direito, velho. Meu Deus do céu, tô com menos de 1 minuto, velho. Acho que eu tô chegando, velho. Nossa, velho. É nostalgia com esses. Ah, meu puta que pariu, velho. Ah, não, ainda veio errado, caralho. Vai. Meu Deus do céu, ainda bem que eu acho que vai dar tempo. É nostalgia também raiva com essas missões de tempo, velho. Que nossa, você tinha que correr, velho. Senão se nossa. Ah, tá, eu cheguei, beleza. Então tá bom. Meu Deus, o carro tá meio estranho mesmo, hein. Tá, e o cara não vai se dar bem, o piloto alemão, velho. É, como não tinha estourado a Segunda Guerra Mundial ainda, né? E a Itália, vamos dizer que os caras italianos tinham um pouco coisa com os alemão, né? Então. Olha meu carro ali, ó. Legal, velho. Ok, vamos sair daqui. Big day tomorrow. Mas será que é o carro ou o piloto? Ixi, mano. Qual que é o cara que coloca a cabeça de cavalo no negócio? É nesse no 2, tem um que eu tenho que usar colocar um negócio de cavalo, velho. That's right. This crazy bastard, he waltzes out of the bathroom to start pissing all over the joint. Really? What, he didn't call the cops? Cai muito zoeiro. Sometimes you just gotta make them think you're crazy. Tom, you got the moments? Oh. Jeffrey, you've got a bit of a situation. Is the boss okay? Oh yeah, it's nothing like that. Mikey Dunn, our driver. Some of Morello's guys roughed him up pretty good last night. Broke his arm, broke his jaw. Send him to the hospital. Jesus. Yeah, tough luck for Mikey. Anyway, you're going to race for him. Wait, what? Frank, Tom. It's a half hour before the starting gun goes off, so this is not a discussion. But Don wants to win. But more importantly, he wants Morello to lose. Ah, eu falei, ele já tem que correr a corrida, velho. Aí. Yeah. Ok, Frank. Caralho, a gente vai correr. A gente não é piloto, né? Ah, os caras. Ai, a gente já botou o carro de um jeito e os caras já botou nosso piloto, deu uma surra nele. Olha que. Nossa, nossa, é pra ver esse negócio de máfia. Nossa, ela é muito. Não tá tão forte como antigamente, mas. A Yakuza no Japão tá foda, até manda pra time multilugar lá.
Aqui já não. Aqui é o. Você sabe o que, que é, né? Os que é aqui, né? Que eu não vou falar que aqui pode dar. É, lá a gente dá outra de outros países, a gente pode falar porque não tem problema, a gente tá longe. Aí tem a da italiana também. Ah, mano, esse carro é uma merda, né? São 16 carros. Sai, eu tô de vermelho, eu sou vermelho pau no cu, velho. Vermelho em pau no cu, velho. Eu sou 7, né? Não, sou 7 não, é o Van Depp, velho. Sai daí! Aqui é GTA, velho, é Colono Gamer. Ajude o Colono jogando isso aqui, mano. Acho que o Colono, quando jogou, não deve ter jogado. Ele fazendo a sujinha, tentando fazer sujinha nos caras. Ia ser muito engraçado. Né? Se eu faço lá com os caras, não vou fazer aqui com vocês. É. Falei que esse carro é meio ruim pra virar, mano, que a pista é... Eu não lembro o que a gente jogava com a corrida, velho. Ah, legal, velho. Ah, pega o vácuo. Existia vácuo naquela época? Eu não tô alcançando os caras, velho. Meu Deus do céu, acho que eu vou bater com toda. É o Colono mesmo, não tem black, velho. Esse deve ser o alemão, esse cara que tá do lado aí, velho. Sai, alemão, volta pra Alemanha. Esse contratou pro outro alemão pra coisar, velho. Também eu bati em todo mundo, velho. Será que o carro alemão vai dar um pinote, vai passar, depois vai do nada, bum, cabum? Tony Angelo. Ah, o café é piloto de corrida. Eu não sei se existe de verdade esse Tony Angelo coisa, ou só é fictício, personagem fictício, só que da máfia, assim, né? Existe as extorsão, coisa, isso aí, Estados Unidos lá de 1930, cheio de italiano mafioso do caramba lá, velho. Depois da Segunda Guerra Mundial, acho que. Mas acho que ainda tem. Muita família italiana mafiosa, tipo o Soprano lá, né? Lembra na época do Soprano? Retrata também lá, o seriado Soprano e tal. Banquei. Okay. Não tenho Colono pra me virar, então. Eu fui Colono. Apesar que eu não rodei ninguém, né? Ah, dá tomando cu, telemarketing dos infernos no meu saco, vai se fuder. Ah. Legal. Puta que pariu, velho. Meu Deus do céu, puta que pariu. Que
que eu fiz? Que eu fiz, velho? Ah, velho, mano, vai tomar no cu, velho. Puta que pariu, sério, mano. No fim, o carro rodou, velho. Nossa, mãe do céu. Vai tomar no cu, velho. Ah, legal. Não! Eu tenho que fazer a corrida tudo de novo, porque no final... Filha da puta, velho! Vai tomar no cu, velho, mano. Nossa, puta que pariu por causa de... Nossa, mano, que... Nossa, velho... Vai pular o carro, não vai sair, o carro sai voando, nossa, velho. Aí o carro se fudeu mesmo, mas só que tipo... Não acredito, tem que fazer tudo de novo, nossa, essa coisa é demorada pra caralho, velho. Ai, olha isso, velho. Ah, vai tomar no cu, velho. Que bosta, velho. Que bosta. Na última volta, velho. Na última virada pra gente fudida, velho. Parecendo GTA mesmo, vai. Entreguei, velho. Você é deck, velho. Vou bater em todo mundo mesmo. Foda-se também. Sai daí, vermelhinho. Pronto, agora tô com raiva, velho. Nossa, você é deck total, velho. Sai daí, seu roxinho pau no cu do cara. Sai daí, Corona. Corona Game aqui, que me, me rodar. Cara, já foi pra fora. Ah, mano, ela só teve que fazer uma coisa simples, ganhado, mano. Eu tava no puta. A drift, ó. A drift na época. A drift foi ficar falando. Cai num breca, velho, nossa senhora. Vou até pra ter terminado, ai meu Deus do céu. Que eu indo pro chat, meu pai do céu, quase que eu coisei. Não, não começou não. Adivinha, né? Agora não vou cometer coisa não, né?
Quanta velocidade mais que esse carro faz? 120 por hora, nossa senhora, mano. 120 por hora é o máximo que esse carro consegue antigamente. Hoje em dia isso aí não é nada, velho. Deixa eu acender a luz aqui, já deu 5,5. Nossa senhora, 120 km é rápido pra caralho, mano, pra ir naquela época. Esse carro hoje em dia, vixi, mas 120 não é nada, velho. 120 é um carro de passeio, que coisa aí. Tem gente que até uns carros, uns fusquinha, corre mais que isso aqui. Fusquinha antigo ainda de... É, hoje em dia, agora os carros são tudo potente, velho. Igual ir lá, comprar um Porsche, pagou não sei quanto no Porsche. Um Porsche é elétrico lá, um, bonito até, aquele Lucas Lira, né? É mesmo que igual que curte o tipo dele, que inventa na hora. Que tá bastante vlog, essas coisas, né? Lá não virou, né? Que isso, velho? Oh, meu Deus, tá entregando de novo, velho. Eu entregando, quase entregando a paçoca de novo, velho. É, o outro no final que ele quebrou, agora foi no começo que o outro cara quebrou. Não tem como não, velho. Ai, ganhei. Ah, menina, agora sim. Corri, venci a corrida na dificuldade clássica. Concluiu o jogo da costa. A multa, onde vai a polícia, em host coisa. Tio, a prisão da... Vamos ver se eu vou platinar ou não esse jogo, velho. Ah, menina. É o bola, né? Hey, Tommy! There's our winner. Hey, Tom. Just want to thank you for stepping in like you did. I had 6 months rent riding on that race. I'd be homeless now, not for you. I just did what the Don asked, Lucas. Well, gotta let me find a way to repay you. Stop by my garage when you get a chance. I might have a line on something that'll turn a buck for you. Sure. Thanks. I knew you wouldn't let us down, Tom. You made us all a lot of money today. And Morello's gonna be picking up pennies off the sidewalk for weeks. Hey, what about the European? He's probably wearing cement boots by now, the poor bastard. Here. You earned every dollar of this. Take your girl out somewhere nice. Thanks, boss. You got a girl, right? I don't want you blowing all that on booze and whores. Nah, but maybe I'll buy my mom a new coat. Good boy. Go get yourself a drink. Ah. Congratulations, big hero. Agora sim, olha, vai ser importante a história. I had my money on the other guys, so drinks are on you. There. Now you're ready for the pictures. Thanks. And hey, when you're done celebrating, you might want to go find your buddy Paul. He's so drunk, he's gonna get hit by a parked car. Yeah, okay. I'll get him home safe. Ah, mais bonita de perto assim, vendo mais de perto que ela tava no colo de onde tava coisando. Que isso? Encontro pra ouvir. Ah, porque tá cheio de coisinha. And the rest
honesty of pals have drunk through half the bar. You found him yet? That's all for another year, folks. Track will be open at 06. Não pode ficar com o boneco. My hero. You're a natural wheel, man, Tom. You seen Polly anywhere, Vic? He said he was gonna go weak to soak up the boots. Vai se meter de briga com os caras do Morel, quer ver, velho? Até tá na cara, isso aí, tipo... É que eu não... Here 20 years ago, most guys didn't even make the finish. Ah, magic's in the motor, Ralph. I just showed him where to go. Hey, you seen Barley? No. He said he was hungry or something. Okay. You enjoy yourself. Sure will, Tom. Thanks. Eu agradeço, do carro lá a gente ganhou. Mas eu perdi. Eu perdi pro meu primeiro. That win that just put my daughter through another year of school, Tom. Hey, anything for the Coletti's. Well, enjoy the moment. But deal with Polly before he embarrasses himself and the family. I will not let the boss's day end this soundly. You don't have to worry, Frank. I'll find him. Nothing like a party with winnings in your pocket. Yeah, I should go soon. I have to work, but... Eu acho que vai dar muito B.O. Acho o pau, velho. Cansar bebê, velho. É festa italiana, assim, coisa italiana é bem... Que é o Sam. Vai com outro carinha lá, depois eu converso com o Sam aí. Qual que eu peguei? As revistas podem. How'd she drive after the tuna? Tried to go sidelong at a five brick walls, but we made it. You seen Polly any place? Came by 5 minutes ago, maybe. Looked like it had a smell from the barrel. Sounds about right. Thanks, Lucas. Lucas, esse é nosso mecânico. Não mecânico, vamos dizer, mecânico é outro. É o cara que faz as tunagens do carro, acho que é ele que tuna essas porra aí, velho. Tipo, o outro é a coisa dele que faz o barulho. É amigo do outro, cara, né? Os dois são mecânicos, né? Mas lembra de ser mecânico, né? Vai ter porrada, a gente vai entrar na porrada. Né? Ah, aqui é o Sam. Great race, champ. Chegue. Hey! Last time I saw you drive like that, Tom, I had a gun to your head. You saying there wasn't one today? When our side of town is drowning in dough, that means you're safe. Hey, you seen Polly? Guy soused. Came through walking sideways. Yeah, I heard. Não, essa outra. Deixa eu ver. Meu Deus, que gosto, hein? Meu pé tem um sem. A outra que tá do seu lado é mais bonitinha, hein? Gosto pra escolher. Não, mas é gosto, né? Cada um tem seu gosto. Hot Dog Butcher. Aí. É, seus mafiosos, filho da puta, tá? A ideia, a gente também é. These things get faster every year. Faster, yes. Entertaining? No. Some years. Vocês viram o pau aí, seus filhos da puta? Calling that race a parade? Ah, well, no.
No, not this year. Tico de coa, tico, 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 é o último cara. Oh, thank Christ you're here. Bola. If your friend keeps this up, the other guy's gonna send the cops over. Yeah, I think Polly's big day at the track's over. Ele não quer beber, cara! Ele tá incomodando, né? Sabe beber, caramba. Nossa, deve ter alguma coisa aqui, mas o maluco não vou ficar procurando aqui, não. O gato... Security guy back there says you gotta go home. He's an asshole. You should show some respect! That's true, but I'm saying you gotta go home too, before you resurface the pit lane. Well, okay then. I guess. Let's go, champ. Eu tenho essa tabela do pra caralho. Mas esse cara vai fazer merda, né? Vai pro carro, seu bêbado do caramba. Tá bebendo, eu tenho que tirar pra casa. Eu que ganhei a corrida da festa, eu tinha que estar aí na festa. Já tá com a sarada, umas beijocas. Não, tem que levar esse vagabundo, esse bêbado pra casa, vai. Deita no banco de trás, já dorme, velho. Pô, já pra passar a cachaça, velho. Ai, mano. É que a gente é patrocinante, a gente tem que fazer tudo, né? I was right when I found you. You know what I said? What did you say, Polly? I said this guy can drive. Oh! Ai, eu não vi, pô! Anyway, mano, é meu sangue, velho. Não é pra ter batido agora. Ah, mano, não é possível. Não vai ser tudo fácil assim, não, velho. And here we are. Certeza que vai ter os caras do Morel, vai atrás da gente, velho. Tá na cara, tem esses. Tipo, todo filme de gangue que você assiste coisas, pensa que vai sair feliz lá. Now you're even a some kind of race car driver. We all gotta do real good since you joined the family, but you know you got it easy, right? Me and Sam, we keep the real stuff from you. That right, huh? You don't know what it's like. You get the call to see the Don and your mind's race. That's some bad shit, Tom. We're all in this together. I do what the Don asks when he asks. Just like you. You're like me, you can't just shut it down. Blank it out like Sam does. Go home to... whoever the hell he goes home to. Bali, you're drunk. You're gonna have to clam up for your own sakes. Yeah, you're right. You're right. Tom, I want to go with the lady. I'm not helping you with that today. Take me to the ladies! Take me to the Blue Tropics. I don't know. I gotta take you home. The bridge. Take the bridge over to the island. Take me to the ladies! Take me to those sweet patooties. I don't know. Taking you home seems more classy. All right, now we're talking. Oh boy. You should see these dames, Tom. Okay, can find them bottle. Swim with the barracudas, Bali. You're gonna have to tell me where the hell I'm driving. You don't know? I don't know. There's a blue sign. Gonna need more than that. There's a blue sign and it says Blue Tropics and it's right near the docks. Home? Call me home. I mean, maybe that's. Yeah, good idea. Yeah, well, okay, I'm gonna. Sweet dreams, tough guy. I'm gonna. Yeah, I don't feel so good. Vai vomitar. É só isso, levar ele. Precisa ter alguma coisa, velho. Pô, aí, relógio do bairro. Jogo limpo. Limpo pra caralho, né? Já botou o carro do Caio, o cara vai estar com
vai se af... Os caras vai estar com os dois pés no cimento, coisando. É, vamos passar mais pelo menos umas missões, né? Pra coisar, né? Pronto, mais uma. Tô vendo que esse jogo vai ser mais rápido que o outro. Porque esse não é tão mundo aberto, né? 1932, sabe? Ué, tu não é. Tom. You want anything else? Nah, I'm heading home. Hey, Tom, before you go, I ask maybe a small favor. Sure, Luigi, what do you need? Welcome my daughter, no? Sarah? Boy, I hear it. She doesn't need any kind of escort. she's a tough. There's this pack of boys that need her place. The punks, you know, cattivi ragazzi. They talk blue, make advances. Sarah, she's gonna speak at the mind. Or maybe she says something they don't like. Things that get ugly. But if you working at home, this is a reminder these punks she's the Don's a goddaughter. No problem, Luigi. I'd be honored. Ben. Sarah, time is the close. What's this then? Tom's gonna take you. All right. Hey, I just work here. Make sure nobody bother you. Fine. If it'll make you feel better, Pop. Okay. É, cheio de mafioso. Let me get my coat. I'll wait for you outside. É bonitinha, velho. Foi um pouco a menina que eu gostava, hein? Só que é italiana, essa aí eu também tivesse que é descendente francês. I don't need anyone walking me home. Hey, we were talking about meeting up tonight anyway. I guess. And you can quit worrying about what he's gonna think. You're not the point, Tom. He treats me like a kid sometimes. Hey, I get it. He's protective. He's seen things. We've all seen things. We gotta talk about you stealing food. Hey, I cook it, so I get to say where it goes. Wally won't thank you. Well, maybe tomorrow's finally gonna be the day he fixes his own breakfast. Aqueça aqui com a casa. Adeus, bananeiro. Could you knock on the door? Only got so many hands here. Tá, pera, deixa eu ver se tem colecionários aqui. Pô. Tá ficando o negócio, tá bom! Não tem ninguém! Sarah! That for me? Yeah, though it's not as much as last time. It's enough. Nona thinks you're an angel. The Don hates seeing food go to waste. And this? This has got to be Tammy. Sarah told us all about you. That right? You're a famous race driver, Tom. Everyone talks about you. Yeah, she's right. They do. Well, anyways, don't let the cold in, Juliet. I'll see you at church. All right. Have a great evening. Night. Buenanotte, Tommy. Comida, ó. Tá aqui esses os bananeiros. Ah, esses caras, mano. That? Well, a lot of hungry people on this block. Yeah. Well, it's a good night for a walk, anyway. Aí os bananeiros ali, ó. Tá vendo o negócio vermelho, ó? Já dá pra ver. You self-killed on my account, Tom. I try to avoid it. That's all you got? You spend all this time with a lady killer like Sam Trapani, and the best line you got is good night for a walk anyway?
Well, it is, ain't it? Yeah, I guess so. Flowers for the lady, Signore? Nah, we're good. Now I don't get flowers? Will you let me take you on a real date and not some walk home for Louis? Then you get the flowers. Yeah, that could happen. It's not gonna stop me seeing him. I think he knows him. Luigi? These guys have been creeps to me for weeks. I'm over here. But I didn't tell you, as I know what you're like. No. I mentioned it to Dad this one time, and all of a sudden, it was you to be my knight in shining armor. Olha essa mão. Eu pensei que ele tava andando na mão, depois eu vi assim, não, tá atravessando mesmo. Assim. I helped hide the bodies. So now we are. I've been trying to keep you safe, Tommy. It's time. Let's go someplace. The pictures, maybe. We can get you flowers. That'd be good. Oh! Hey there, darling! You stepping out of us? Piss off! Kitten doll face. We'll let your boyfriend watch. What do you say? You're going to have trouble here. Trouble started back when you tried to steal our girl, Chief. You saps aren't careful. You'll end up in wooden overcoats. Last chance to walk away. We ain't frails. We know who you work for. Sally Harry might have been the big six when he was younger, but he's our best. It's only a matter of time before Morello punches his ticket. I don't need someone. Or anyone else. Not for this. Well, then let's see what you got, cake eater. Hey? Where you going? Ai! Ok, bate! Ai, cara! Não, não. Vamos derrubar o cabelinho de coisa. Ah. Tá bacanada do cu. Tá indo. Get away from me. You even get away from me, her. Nada. Now. Granada do. Ai. No cu. Tommy. Ixi. Ah, cara. Ai, tocou. Não. Meu Deus! Ai! Ai, meu Deus do céu! Ai, quebrou meu corte! Filha da puta, ah, meu Deus do céu, caralho, velho, porra! Perdi uma briga. Tomei uma no cox, o boneco ficou. Ai, meu cox! Eu dei uma no cox do cara, mas eu tomei uma no cox do cotovelo, velho. Aqui do ombro, né? Cox, tá cegado, não deu um momento, ficou tortinha. Morri. Eu tava com cano, né? That's why he's going to bed.
Ok. That's what I got, you son of a bitch. Get away from me. Vem dois mil, vai, dois. Eu quero ataque de beijo desse cara. Beleza. You got a good right hook, I'll give you that. You're bleeding. Come up to my place. I'll take a look. Ah, mas foi lá dentro que coisa, ó, dormiu, tá dormindo. Oh, coisa. Well, you gonna come in and take a load off or what? I'm wondering when you'd invite me up. The bank's closed, slugger. I'm just gonna patch you up is all. Now go sit down on the couch, roll up your sleeve. I'm getting my sewing kit. Doesn't look too bad. You need something for the pain? No, I'm fine. You don't have to do that. What? I can see it fucking hurts, Tom. You want to pretend it, don't go ask Polly to staple you up. What do you get? Compliments of the Don. Take another. Vai doer. Até. You gonna grin and bear this? Eu não lembro dela no PS2, não. Good. Cause I don't need the little old lady next door complaining to the super about all the racket. Just be quick about it, will ya? It's gonna take as long as it takes. The sloppier the stitch, the uglier the scar. Eu tenho que esforçar. That right. You stitched up a lot of fellas. Just my father. Ma would really go after Luigi sometimes. He got pretty good at ducking dinner plates. So one day she stabbed him with her knitting needle. Right through the hand. What for? Cause. She was an ugly, jealous drunk. There. Not my best work, but it'll hold. The scar would be something to remember you by, if nothing else. You're staying over. Can't have you stumbling through the neighborhood pie-eyed. Not when them hoods are out looking for you anyways. Yeah, okay. You got an extra blanket or something? No. And the heat's out. Esse é o Tom. Olha a casa bonitinha. Aqui era a mulher dele, depois teve um filme. Uma boa noite pra caminhar. O vinegar do seu Xenatão. Deixa eu ver o que aqui é. Eu acho que dá pra passar mais uma missão. Nossa, tá frio pra caramba. Deixa eu fechar a janela, meu. Pai do céu, hein. É, deixa eu ver, tá mó frio de noite, a gente vai fazer live contar com a roupa de frio, com a roupa mais de frio. Tem duas aqui, vou usar também as duas, né? Tô com frio do caramba agora, hein? Vamos fazer mais uma missão só pra terminar três. Eu já que esse jogo ia ser saber se eu tinha que ir no lugar coisando, que o 2 é assim, se não me engano. O 2 é mais um abertão, né? Gente, me diz, será que é a mesma coisa ou será que é a mesma coisa, só que é mais bonito graficamente o do 2, aí? Né? Que um eu sei que é relativamente refeito, né? Um foi feito zero. This can't stand. Sarah's okay, boss. I took care of it. She started working here before she could see over the bar. I don't have a daughter of my own, Tom. I'd do anything for Luigi's little girl. So would I. We all would. That's right, boss. Anything for Luigi and Sarah. Do those bastards think this is fucking Luna Park or something? I'll rip them apart with my own hands. Our business is protection.
But who's gonna pay up when they learn we can't even protect one of our own as she walks home from work? So what do you want us to do? Teach these boys a lesson. Break every bone in their bodies, put them in wheelchairs, bust their faces up so bad even their mothers can't look at them without screaming. We know where they're holed up. My friend on the force says we should start looking into Chinatown. Then Big Biff will know something. Tommy, go to Vinny, get us some gear. Meet me at Biff's place. Yeah, okay. Leave these punks laying in the street. I want everyone to know we do not allow mad dogs to run wild in our neighborhood. You got it, boss. É, o desrespeito da coisa, não. É, o cara não tem uma área, velho. Quando um coisa do outro, aí começa a gangue de máfia, velho. E os dois são italianos, né? Make sure they're gone when you see Biff. Yeah, same. Okay, so when you're done with Vinny, come find me in Chinatown. Sure. Let's go bust some heads. Eu vou mesmo, o cara ficou assado, respeitou a coisa. Foi um bom que a gente começou com ela. É, e eu? Esse carro aqui? Ah, tá bom, né? Vou correr com ele porque sim, né? Ah, tá, tem que falar com o Vincenzo primeiro. Ah, vai, os caras na nossa. Ou eu vou na garagem. O carro do Trader Future Samsung. Então, 69, 80 e pouco 120, velho. Eu duvido que o carro dessa época corria esse 390 coisa máximo. É, talvez eu vou colocar esse aqui, velho, se for pegar. Apesar que eu ia correr com outro carro da Automafia assim, foda-se, né? Tá chovendo. É um dia chuvoso, vamos lá logo aqui. Good chance. Hey, here for some heaters, Cap. Nah, already going and healed. Paul and me, we gotta give a beating to some punks that been on our turf. I don't wanna pull this and piss in our own street. There's something to bust heads, that's all we need. Sam turned over some guy's warehouse and, autographed by Babe Ruth himself, the guy said. And that's horse shit, but they bust heads. Your punks won't have time for questions. Not I won't. Thanks, Vinny. E o outro? Ué. Don't get messy. We should have a game out front sometime. Nossa, uma faca, velho. Revolver. Cadê o pá? Nossa, essa pessoa de bolsa é uma merdinha, velho. Acho que é bom pegar o taco de beisebol mesmo, velho. A faca pode dar problema, velho. Ah, beleza, a faca ficou no chão. É um taco de beisebol mesmo, velho. Que vai, faca, mata. Não sei se eu tenho que matar os caras, velho. Beleza, é, por isso. Porque a osso tem que ser faca, não quebra a osso. Com a faca, corta. Quebra a osso, é taco de beisebol. Que é esse carro aqui? Não, vou pegar o carro que o Paulo, que o Capo falou, vai ter esse aqui também.
Não, o carro pegou com o carro e o carro pegou o carro aqui, por favor. Heard you had problems with some punks. Guys near Sarah's. They give you problems too? Think so. If they haven't already, they would. You're not gonna have to worry about them anymore. World's not gonna run out of them, Tom. The day you want to stop staring them in the face, you can walk away. Fellow like me. That's why I'm in here. É, podia pegar outro carro lá, mas vai assim mesmo. Now, a news report on the rising crime figures and the reaction from the governor's mansion. The numbers state in black and white that crime is on the rise all over the state. Many commentators are blaming the rise in criminality, thievery... Agora, nossa, isso aqui é diferente, o outro era bem rápido, isso aqui é bem lento. Ah, mas essa aqui é a pegada, velho, tipo, aquele outro carro não é da do desse tempo, velho. Até achei estranho, porque esses caras quadrados ou são tudo redondo. Aí perde a imersão, né? No Mafia 2, acho que é na Mafia 2. É uns carros desse antigo, só que eles são mais assim, mais arredondados, né? Esses aí são meio enquadradados, né? Os outros são meio arredondados, né? Tipo, uns carros mais arredondados aí já. O outro começou os carros mais quadrados, meio redondo e quadrado. A gata tava apontando. Meu Deus do céu, velho, bagulho do bagulho. Governor Wells came in for some criticism from certain sections, while others were quick to praise him for his commitment to straight talking. How either interpretation plays with the electorate remains to be seen. One thing is certain, however, and that is the current levels of crime are out of control. É, tô com um taco de beisebol. É, vamos quebrar uns canos. Os caras mexeram com a gente, mexeram com a nossa, com a sala, com a gente, e a gente deu umas porras na gente, e a gente deu umas porras nele de novo. Que se for meter na área errada, esses vagabundos do moleque. Vamos lá. Ainda mexeu com a nossa, vamos dizer, com a nossa, apesar que já é como se fosse nossa garota, né, mas não é, ó, ainda não estão, acho que não sei se estão namorando ainda, mas, tipo, é nossa garota. No começo é a mulher da filha dele, acho que teve um filho com ela, uma filha, né, no caso. Upstairs, please. So, what's the beef? Need some information. Got some jokers causing trouble. They mess with Luigi's daughter. Plenty of hoods around. You got any more? One of them's a weasel named Billy. Pals with a prissy chump and a bruiser with a bald head. Right, right. I know them. They're set up in the old service station in a block over. They hawk some gear every now and then. Small time. That's why I need to come to you, Biff. You're good with small time. Out the back, cross the street. You'll find them there. Thanks. See you around. Hey, Paulie. About that dough? Relax. Just waiting for my guy to come through. It'll be next week. Just sit tight. É, tem alguma coisa pra pegar. Caixinha, deixa eu ver. Não, né? Was next week, 3 weeks ago. Já foi 3 semanas. Ih, mas o cara são mafiosos, os caras não podem falar muito não, coitado, isso que é foda, os mafiosos mandam, né, em tudo praticamente. Tem os caras que, tipo, se o cara, como comerciante, projeta alguma coisa, ia nascer com a boca cheia de formiga, velho. Tem a boca cheia de formiga, ou... Acordar com um pé de cimento. Eu ia nadar com o rio com um sapato de cimento. Aquelas coisas. Essa chinesa é meio estranha.
Eu vi alguma coisa aqui, eu acho que é um rato, hein? Um bicho passar aqui, um bicho estranho. What was that back there? You and Biff got something going on. I know he's bringing in a shipment of suits. Glass. It's Mexican. You getting suits from Mexico? No, idiot. The suits are boosted from a lockup downtown. The tailor is from Mexico. Originally, anyways, he lives in Holbrook. Did Don know about this? Yeah, yeah, he'll get his cut. You just keep this under your hat. I guess I heard enough. You gonna know these punks when you see them? Yeah. No, I guess if I don't, all we gotta do is find the other guys in Chinatown who look like we do. E agora eu tô com um terninho meio de mafioso. Agora sim, ó. Naquela jaqueta de terno, com gravata de mafioso. Agora eu tô com um terno, meu. Agora, agora o boneco nosso é um mafioso mesmo. Agora... mafioso que é mafioso esse terno doido aí. Piloto de corrida, mafioso, taxista, agora namoradeiro. Agora a porra deu tanto. Ah, vamos tacar os tacos de beijo na cabeça de uns vagabundos aqui, de uns caras rival aqui. Ficar mexendo com a gente aí, vai tomar porra. Ah, vai estar entrando já mesmo. Telling the nicest ass I've ever seen in my life. Oh, gordinho. Yo, yo. Oh, Billy, it's the guy from the other night. We gotta go. E outro vai dar cara do lado, vou pra cima, tomando lá na cara, velho. Vai ficar sai correndo, cara. Ai, ai, beleza. Toma no coco! Ai, ai, ah, tá com faca. Vou pegar só a faca também, só pra ver qual é que é dessa porra. Deixa eu pegar a faca. Ai, cai. Oh, meu Deus, sentou não. Não, o taco é melhor, tem mais alcance, velho. Se eu pegar meu taco, o taco é melhor, tem mais alcance. A faca é muito curtinha. Meu Deus do céu, olha a minha vida. Minha vida. Ah, minha vida, caralho. Pô, eu fui brincar de querer pegar a faca do cara. Minha vida, como que tá já? Corre. Caralho. O Paulo já deu uma só no... Preciso de vida, velho. Vou morrer, velho. Eu tomei um susto, velho. Pera, minha escopeta, velho. Uma coisa aqui. Eita, pô. Caralho, velho. Thank you.
Tinha algum carro errado, né? Ah, vou ficar com meu revólver mesmo, revólver melhor. Eu queria pegar uma vida, né? Eita, a musiquinha de mapa. Eita, pô, deu uma travada, velho. Tá pegando fogo, bicho. Se meteu com os caras errados, seu vagabundo. Caiu munição, velho. Vamos encher o rifle, velho. Nossa senhora, velho. Rico da arma também, pelo amor de Deus, hein? Que dela tem um. Uma escopeta, velho. Duas balas só, velho. Kit, a escopeta, mas só tem pouca bala. Né? Ah, que legal, velho. Meu Deus do céu, quase me... Mano, já tô quase morrendo de novo, velho. Oh, caramba, velho. Puta que pariu, como é que é esse cara aqui, velho? Low marcando, não lembro se eu vi esse cara ainda não, velho. Meu bodo. Low marcando, aviso aos mais sensíveis, parem de ler aqui. Em New Bordeaux, há mulheres de reputação duvidosa. E Low marcando é o guardião delas. Um demônio. Uma ameaça ao casamento. Um homem de excessos de peso, de autoritarismo de zero. Ele e os irmãos têm a cidade sob seu domínio. A morte de Giuseppe Carillo deixou todos desnorteados. E o poder que isso concede a Lua Marcana é a grande tragédia das mulheres. Ixi, então caiu um lixo, um mafioso lixo isso aqui. E esse aí caiu 19, hein? Caiu o pirâmide. É pior que eu tinha acabado de me curar, velho. A minha vida onde já tá, velho. Eu joguei o Molotov errado, o cara jogou o Molotov em mim também, aí. Véio.
Revólver de serviço, eu não sei se ele é bom, velho. Se ele é forte igual a pistola. Uma balsa de escopeta. Não tem coisa de bala não, munição não? Então tá bom. Johnny, get down! Oh, come on, come on! Get out of here! Shit, we gotta get to a car, Tom! Scram! Esse é bom. Come on, we can't lose them. Reloading. Nossa, que carro bizarro. Go careful, Tom. The road's a river. Don't worry, I got this. Meu Deus, olha o tamanho desse tambor, velho. É um carro chique, mas é um tamborão, velho. Esse carro hoje em dia eu acho que vale uma nota, velho. Um carro desse, velho. Um carro desse vale uma nota hoje em dia, velho. Tá difícil de alcançar se o carro ficar virando. Esse carro meu aqui não é muito bom de virada, não, velho. Ever seen guys piss their pants this quick? If you look through the rain, you can see it dripping out the back of their car. Sai da frente, sai da frente. A gente já consegue esses caras, hein? Vai dar quase. Atira, pau aí. Eu vou da capa depois. Eu tô ocupado agora. Son of a bitch just wrecked himself. Well, they're not walking away from that. Ih, cara. Go on a poppin' top. No. No, no, wait. I don't want to fucking die, man. Christ, Tom. You can't feel sorry for these animals. A guy like this would plug you if you give him the chance. You gotta pull the trigger without thinking. This amount. This one's finished, too. Caralho. Oh, Christ, Tom. Snap out of it. You remember what those guys wanted to do to Sarah? Yeah. Just, Hey. Let's get out of here before the bulls show up, huh? É, mas o cara tão novo. O Paulinho tá pompujadão no pico.
Você concluiu o sample. É, então essa aqui foi a última missão. A gente continua depois. Eu acho que tá bom. Aí já é 6:30, tem que depois entrar jogar com o pessoal, né? Vamos começar o início lá do The Division. É só The Division, qualquer um vai colocar Tom Clancy, The Division, só The Division, igual Rainbow Six, que vão estar com Clancy, Rainbow Six, Rainbow Six, Six, vai. Vamos ver se chama cutscene, só o Santo e o Pecador, 1930. Simple Straight. O Paul que é o filho da mãe. I can't afford this life no more. Just getting lucky. I give you a chance to win your money back. You want in, boss? We have business to discuss, Paulie. We're in it now, boys. One of our associates at the coroner's office sent this over. Corpse's name is Giolotti. You recognize him? Sure. That's one of the punks we ran out of the neighborhood. Now he got the bullet in the back of his head? Yeah. We capped him. Well, the cops ought to thank us. We did him a favor. The guy was a rapist, boss. Yeah? Well, he was also a city councilor, son. You want to drive a politician into Morella's arms? There's no better way than killing off his family. Oh, Christ. That gets worse. Then he's not another guy in the wreck? Yeah, but he was dead when we got there. You gonna tell me he was the president's nephew or something? Two in the head, Paulie. If you're gonna do a job, do it right. He made it? Yes. He spent the week in St. Mary's, but he pulled through. Can he point a finger at either of you? I don't know. Maybe. Okay. Look. We're gonna kill two birds with one blast. Galati's funeral's today at St. Michael's. Sam, you're gonna attend. Sit in the back and try to spot the lucky bastard. How will I recognize him? He'll be the one who just crawled away from a car wreck. His arm is broken. Look for a sling. Sam's gonna need a little distraction if he's gonna clean up your mess. He's sending Tommy to dip his wick? It's a brothel? A gentleman's club, just down the street from St. Michael's. The Don has invested a lot of money in it over the years. So, me and Sam. Regardless, the owner has suddenly decided to do business with Morello instead of us. You want me to go remind him of his obligations? Yes. Then blow the place up. What? If Morello wants to take businesses away from us, he'll inherit craters. Look, Tom, we can't send Paulie and Sam since all the ladies know them already. They'd never make it through the front door. But you can walk right in. Okay. What about the manager? Take care of him wherever you find him. If any of the horse see it, well, it'll be a warning. Once he's out of the way, head to his office on the top floor. Grab any documents and money you find there, and place the... Tem que matar o gente da zona. And you think the blast will be big enough to give me cover? Yeah, but be smart. Only take a shot if you know you won't get made. Tommy, one more thing. One of the girls is passing Morello information about our operations. Before you blow the place, you'll need to take care of her too. You want Tommy to kill a twist? Come on, Frank. It's just bad luck this falls to Tom. But we gotta protect the family. Her name is Michelle. She's usually working one of the upper rooms. Her photo is in the photo. You boys clear on everything? Eu acho que esse Sam conhece essa alta aí, hein? Pior que... Tom. Ah, tá. Michelle, que é a que tava lá, né? Que tava junto lá, né? Eita, pô. Vamos ter que matar um gerente, matar uma... garota da vida e o cara vai matar outro cara. O cara bateu, tomou um tiro na cara e morreu, mas cara, porra, ixi, o filho da... bem que o Tommy não quer matar o cara, ficou meio assim, o cara é o filho do vereador. Eita, porra, ixi, Maria. Não, filho do vereador é assassinato. William Big Giliotti, filho do de Roberto Giotti, presidente da Câmara Municipal do Gostem, foi encontrado morto a tiros domingo passado. O corpo foi descoberto por policiais que investigavam o relato de um automóvel destruído. Não há suspeitos nem um motivo claro que para esse crime, que tem todas as características de execução.
Isso vai dar problema. Já deu problema. A gente já tem que pagar. É que negócio, é uma coisa, tipo, tá dando certo, depois começa a dar uma coisa errada, começa a dar outra. É, isso é a vida de mafioso, né, Tommy? Não, você escolheu, agora você tem que aguentar. Entendeu? Apesar que não tá moço. É, meu filho, cada comigo, minha filha, vambora, vamos pra praia. Ah, mesma notícia. Something like that. Eu perdi outra coisa, eu tô ferrado. Como a gente vai sair de novo? Será que não saiu, né? Eu passava ainda passando por cima. Ai. Deixa eu ver aqui, ó, que é. Ah, não, já é 6h30, deixa pra... Isso aqui é continuado da onde, né? Ai, deixa... É, vou ter que ler o jornal de novo na próxima live. É, vamos parar mais ou menos aqui, onde a gente pôr naquela porta. Aí a gente olha aqui, conversa com a Sarah de novo. E é isso, então, pessoal. Deixa eu ir pro menu. Eu termino a live aqui, dá pra tirar aquela tela, eu termino a live aqui no meio do jogo, eu não sei, igual eu faço com o Ghost of Tsushima. Ou é no menu, acho que no menu, que o menino tá com uma música tranquila, velho. Vou lá pro menu principal mesmo. Vamos lá. Terminar, amanhã é... Hoje é segunda-feira, a gente continua com a saga da saga do Máfia, né? Aí a gente continua a falar, continua essa missão aí, dá um conceito, as caras vão... É, Michel, é, o cara tá vendo aqui, você viu que o Sam tá olhando, acho que ele gostava da menina lá, velho. É, vai dar uma coisa, é, acho que essa é coisando, que tá entrando em vocês tão molelo, é, complicado, né, então, ó, coitado. É, máfia, né, o jogo é da máfia, né, máfia, então máfia é isso mesmo, ela é isso mesmo, o bagulho ela... Tem isso, hoje em dia tem, mas não tá, os caras tá tão evidente como coisa, tá. Só que tem coisa, velho, tem no Japão, tem aqui, tem nos Estados Unidos, na Itália, na Rússia, no Caralho 4, acho que é onde tem as máfias mais fodidas, né? Tem os da África, sei lá, que é para militar, na Colômbia também para militar, essas coisas, ó, tá, que negócio, velho. Você acha, ah, não só tem filme, coisa, desse lado, vai nessa. Tem de verdade, sim. Filme é que negócio. Mas é que negócio. Você vê, fica calado, acabou que é melhor pra você ser melhor, porque é meio complicado, mano. É, os seus cadê é dedo duro. Só que aquele negócio, vai uma coisa que vai prejudicar você, você também pode ficar calado, né? Também que tem essa, daqui a pouco até tomar, só não tem as mapas dos videogames lá, dos mapas dos fanboys. Daqui a pouco, do jeito que é, sei lá. Mas é isso, pessoal, a gente vai ficar por aqui. Valeu pra todo mundo que acompanhou a live até o final. Deixa o like, compartilha o vídeo. Se é novo no canal, se inscreve aí. Vem chegar a média de mil inscritos daqui um ano e meio, pra gente tentar parceria e manter isso aqui no canal, beleza? Então, a gente volta outro dia com os vídeos aí. Vai ter videozinho logo aí também no canal do The Division. Aí eu gostava de jogar, sei lá, um... Wreckfest multiplayer, eu coloquei joguinhos lá que, que é de trabalho lá e um outro do Kiwi lá, é um joguinho pequenininho, eu apaguei aquele Shadow Warriors 3, né? Não vou jogar não, véio. Aquele lá só tem um vídeo, não vai ter continuação não, pessoal, porque não é... É, o que também vai sair, também não tô afim de ficar jogando aí, não tem outros jogos melhor pra jogar. Vai ser lá, quem sabe vai pra frente, né, mas por enquanto não, até o Harry Potter eu vou tentar fazer um esforço, velho. Que eu preciso do espaço dele, do Sonic e de mais um joguinho que eu quero fazer um 100%, que é aquele de luta que a gente jogou de luta. Vamos ver se eu faço em live o troféu lá que falta. Dois, né? Mas eu consigo fazer, acho que... Os dois troféus acho que eu consigo fazer de uma vez só. Se eu espero que conte, fazer no modo lá, tipo um Battle Royale, de ter que derrubar os caras. Eu vou ver se eu faço de uma vez só, velho. Eu tenho que colocar no normal lá, ver se eu consigo fazer de uma vez só. Pega um boneco papelão lá e vejo lá se eu consigo fazer, velho. É fazer pra gente pegar 100% logo do Battleground, WWE Battleground, a gente apagar ele. Que aí tem um desastre aqui, até o Gustavo colocou lá pra gente. É, mas um jogo de desastre, um jogo, assistir jogar demo dele. É, qualquer lá, qualquer coisa que você quiser jogar. É só que eu fui ver o espaço dele, pensei, ah, deve ser uns 20, 12 GB, acho. O bagulho é 34 GB, meu jogo é maior do que eu pensei. É um jogo de desastre, velho. É um que eu trouxe a demo aí pra vocês, né? Quando na época eu fazia live daquele outro jeito, né? Não tinha webcam, agora tem, a gente vai ver se a gente traz também. Puto, vai ficar um jogo que é daorinha pra caramba, e não é aquelas coisas, ó, bem feito, mas ele é daorinha jogar, é de desastre, é uma coisa diferenciada. É, tem um jogo que é tipo desses aí, só que de Daiju, né? Vai ter briga, é tipo também lutando contra os Kaiju lá, tipo, né? Os Kaiju lá, velho. É, só que é desse estilo, de desastre, só que de Kaiju, velho. É um jogo bem complicado. Eu vi o Wilson e o Rick jogando lá no
Cartuchito, só que agora o Cartuchito já foi, né? Agora virou o canal de podcast, né? O Cartuchito, né? Acho que é Podchito, eu acho que ele até mudou o nome, não sei, tem que ver depois lá. Mas é isso então, pessoal. Vamos nessa aí. Valeu aí, tamo junto, pessoal do YouTube. É nóis. Então já foi, deixa o like, combate o vídeo, se não se inscreve aí. E é nóis, tamo junto. A gente volta outro dia com o Mafia, é nóis. Valeu, fui, tchau.